Já faz uns dias que a gente está preparando aí um packzão completo de sensibilidade. Nesse pack aqui, especialmente eu foquei na sensibilidade alta, porém eu deixei aí uma sensibilidade baixa que eu encontrei que ficou muito boa. Com algumas resoluções, alguns segredos que eu vou contar durante o vídeo, e ainda deixei um bônus nesse pack para você utilizar. Beleza? Tamo junto, é nóis, Deus abençoe e bora pro vídeo. Bom, rapaziada, mostrar pra vocês a sensibilidade tudo completinha, beleza? A gente vai precisar alterar bastante coisa nesse pack, porque eu alterei resolução, alterei DPI do emulador, DPI do mouse, alterei poly rate, alterei configurações do mouse em si, alterei resolução, enfim, tudo. Vou mostrar pra vocês detalhadamente, espero que vocês prestem muita atenção no vídeo pra não perder nada, beleza? É o seguinte, rapaziada, a princípio essa sense aqui ficou muito boa pra quem joga 4x4, quem joga treina, quem joga um campeonatozinho aí de 4x4 apostado, essas coisas, ficou muito boa. Tanto que eu não gosto muito de sensibilidade alta, mas pra mim até que ficou boa. Gostei bastante desse pack. Beleza? Eu demorei um pouco pra fazer esse pack porque ficou muito completo. Demorei acho que uma semana e meia, mais ou menos, que eu tava fazendo esse pack desde quando eu postei o pack pra sensibilidade baixa. Porém, esse daqui é tanto como pra quem joga sensibilidade alta, eu deixei aqui um bônus dentro do pack e também deixei uma sensibilidade muito boa, a sensibilidade mais baixa, beleza? Mas a princípio, pra quem joga sensibilidade alta, tá ideal, beleza? Vou mostrar detalhadamente pra vocês. A princípio, ele vai vir dessa forma aqui pra vocês o pack, ó, com o ícone do BlueStacks, certo? Como esse G. Você vai dar dois cliques nele, é claro que você precisa do WinRAR pra você extrair o pack, claro. Beleza? Então dá dois cliques nele, vai abrir essa caixinha aqui pra vocês, certo? Aí eu deixei aqui pra você, ó, negocinho aqui e tal, pra você, uma frase aqui pra vocês me ajudar, né? Pra você me seguir na Trovo Live, que eu tô começando a fazer live lá na Trovo, beleza, rapaziada? Então, enquanto eu não tenho dois monitores, que eu pra mim fazer no YouTube, na Trovo, vou ficar só na Trovo todos os dias, 10h30 da manhã, beleza? Então, me acompanha que amanhã tem live lá, 10h30 da manhã. Ok, vocês vão clicar em instalar aqui, ele vai instalar, ó, e ele já vai abrir a Trovo aqui, rapaziada. Então, só você criar uma conta lá e me seguir pra me ajudar, fechou? Ok, rapaziada. Então, ó, a partir do momento que ele extrair, ele vai aparecer essa pastinha amarelinha aqui pra vocês, certo? Vou entrar dentro da pasta, dar dois cliques nela e vai aparecer aqui o bônus, né? Mas o bônus eu vou deixar mais pro final do vídeo para mim não mostrar agora para vocês, beleza? Primeira coisa que vocês vão entrar nesse sense e variações, beleza? Dá dois cliques aqui, ó. Vou aumentar a caixinha que o pack é bem longo, bem grande. Então, ó, é o seguinte: a primeira sensibilidade aqui alta que eu deixei aqui, rapaziada, sensibilidade alta, tá? Resolução 1920 por 1080, lembrando que você precisa usar ela no monitor e no emulador. DPI do emulador 1024, beleza? De todas as DPI que eu testei, essa daqui ficou a melhor para quem joga aí com sense alta. E 800 DPI no mouse 1024, 21058 de ajuste, campos 80 e 60. Eu coloquei algumas variações, a gente já vai falar sobre isso. A sensibilidade X, Y, aliás, 8 de sensibilidade Y. Eu sou acostumado a jogar com 0,35, é muito mais baixa, não chega nem a 1 de Y, é aqui 0,8, ficou bem mais alta. Eu sou acostumado a jogar com 0,80 de X, aqui tá 2,6, então tá muito mais alta. Quem joga com sensibilidade alta vai gostar muito. Sensibilidade de ganho 0, aqui eu coloquei ponto por erro, mas é vírgula, 0,88, beleza? Precisão do mouse, terceiro primo, aprimorar desativado, sistema e compatibilidade avançado. Isso aqui eu vou mostrar para vocês. Deixei as variações aqui, caso você não se adapte com algumas coisas desses aqui que eu coloquei na primeira, você pode alterar, você pode vir aqui alterar a resolução, como, por exemplo, para quem gosta de uma resolução alta, porém esticada, 1920 por 1440, uma resolução boa que também deu certo com a mesma sensibilidade. O DPI do mouse que vai mudar um pouquinho, você vai usar de 800 a 1000 DPI, beleza? Campos, para você utilizar essa resolução, você vai ter que colocar os campos aqui 75,3 e na Y 56,5. Isso aqui é o campos, não é X nem Y. Agora vamos para X, para Y, né? 0,73 também seja uma sensibilidade mais alta, a partir dos 5,5 já é sensibilidade alta para mim. E 2,4X. Isso aqui você pode alterar também, mas para mim ficou bom dessa forma. E todo mundo tem um mouse, por exemplo, seu mouse é diferente do meu, você vai precisar ajustar talvez, né? Sensibilidade do ganho com essa resolução, a gente precisa alterar um pouco, não é mais 0,88, é 111. Então você coloca 111, precisando do mouse é a mesma coisa. Terceiro pino, aprimorar desativado, sistema de compatibilidade avançado. O que que é esse sistema de compatibilidade? Vou abrir aqui para vocês, ó.
É o seguinte, primeiro eu vou abrir aqui as configurações do emulador, pra vocês verem que eu tô usando a mesma que tava aqui, né? Ó, eu tô usando a primeira lá, que é a maior, certo? Ó, tudo certinho aqui, com 8 de Y, enfim, ajuste 0,88 de ganho. Porém, se eu colocar aquela de baixo, também vai ficar a mesma coisa, entendeu? Eu separei as resoluções aqui, já vou mostrar pra vocês. Aqui, ó, esse daqui já é a sensibilidade baixa, que eu encontrei para essa resolução. Para quem quer usar nessa resolução mais alta, 1920x1080, e não sabe, por exemplo, eu não quero jogar numa sensibilidade tão alta. Então você pode utilizar aqui tanto a 1920x1080 como 1600x900, que vai dar a mesma coisa. Para sensibilidade baixa, 240 dpi no emulador, 650, 750 ou 800 no mouse, beleza? Entre esses três é o que vai ficar mais ideal para você. Você vai testando o campus. 77,65 na X e 50 na Y. Sem X, 0,35 e 0,85 de X. Lembrando que esse aqui é para a sensibilidade de baixa. Essa de cima aqui, ó. Essa aqui que você está vendo aqui, ó. 0,80, na verdade é só o 8 aqui, tá? Que seria. Não é 0 ponto que fica a vírgula depois que você salva. É 8 de Y, então é mais alta. Entendeu? Aqui, para quem utiliza as versões antigas, coloca só o 8, tá? Sensibilidade de ganho 0,88, tá? O ajuste 1024, 18,514. Isso para quem usa sensibilidade baixa. Precisão do mouse de sexto pino e aprimorar desativado. E sensibilidade de. Essa é a compatibilidade aqui, eu vou mostrar para vocês agora. Ó. Cadê o meu emulador? O emulador tá aqui. Acho que não tem como trazer pra tela, mas é só clicar aqui, ó, da mesma forma que eu cliquei no pack, vai clicar no emulador. Clica aqui, compatibilidade, aqui, ó, compatibilidade, vai marcar essas caixinhas aqui, certo, ó. Marca essas caixinhas, aí você vai entrar aqui, ó, nesse de baixo aqui, vou dar um aplicar aqui, clica nessas caixinhas, aqui você vai marcar essas três de baixo também, beleza, dá um aplicar e clica aqui, ó, esse aqui é o avançado, coloca aqui, sistema avançado, dá um aplicar aqui, ok, e aplicar. E já era, aqui tá feito, rapaziada, então não tem segredo, o mouse aqui, você vai colocar, tanto pra sensibilidade alta como pra baixa, você vai utilizar, deixa eu mudar aqui, você vai utilizar Mute Poly Rate aí no mouse, beleza? E a sensibilidade do jogo que eu tô usando, isso aqui é muito de quem usa, por exemplo, a minha tá assim, mas a de vocês eu não indico vocês a copiar, porque talvez vai ficar diferente um pouco, então é melhor você fazer a sua, você criar a sua aqui, coloca, vai subindo de um em um até dar certo, a única que eu indico vocês deixar no é o geral aí, deixar no zero. Porque isso aqui não faz sentido você aumentar, porque não tá no celular, o emulador já tem muita sensibilidade, beleza? Que mais que eu vou mostrar pra vocês? Não tem mais nada, eu acho que tá tudo certo. Qualquer coisa, tira suas dúvidas. Enfim, tem aqui, né? Tem aqui, ó. Aliás, eu esqueci de mostrar aqui pra vocês. Aqui, ó. Tem esse melhor de resoluções, então aqui. Essa resolução, opa. Essa que eu coloquei é recomendável. Essa daqui. Essa aqui é uma esticada muito boa pra quem utiliza. E essa daqui, ó, são as mesmas resoluções que dá pra essa sensibilidade, porém, de uma forma menor. Beleza? Vai ter o mesmo pixel pra todos os lados com a mesma sensibilidade, sem alterar. Bônus, pra quem utiliza, vou deixar a otimização do stake aqui, e pra quem utiliza NVIDIA, placa da NVIDIA, eu não tenho AMD, por isso que eu não deixei aqui o da AMD, mas pra quem utiliza NVIDIA, você vai vir aqui, ó, vai passando pro lado e vai configurar da forma que eu deixei o print aqui pra vocês, ó. Que é pra você ter um ganho maior aí em questão de desempenho na sua placa. Beleza? Então configura aí do seu jeito, faz o passo a passo. Espero que você tenha gostado do vídeo, beleza? Tamo junto, é nóis, Deus abençoe. E é isso. Fui.